Oiê, pessoal! Eu sou a Polly chegando com rodinha no pé porque tem feirinha no Roblox, item grátis. E temos aqui, gente, olha só, cabeça de Smurf. Temos esse bundle, gente, de rosto de banana. Vou experimentar aqui com vocês. Olha só, gente. E também essa cabeça de abóbora. Eu vou deixar todos os links na descrição do vídeo. É só clicar em comprar e obter agora. Lembrando, gente, que alguns itens podem se tornar pagos, tá? Então, corre aí para não perder. Comprar aqui o meu pacote e também essa abóbora. Bora conferir aqui no nosso inventário, gente. Hoje já saiu alguns roxinhos, já fiz um vídeo aí. Dá uma passeada, gente, aqui pela comunidade do canal e também pela Poliland. Tá aqui o nosso pacote, os nossos roxinhos, ó. Tem, gente, esse pacote furry. Fica ligadinho aqui e eu espero vocês pro próximo vídeo. Até lá!